Em Espanha, as chuvas torrenciais provocaram cheias e várias pessoas ficaram desalojadas. Duas turistas alemãs perderam a vida. Tinham 23 e 25 anos e estavam de férias em Palma de Maiorca quando foram surpreendidas pelas fortes chuvas. As duas turistas alemãs morreram afogadas enquanto nadavam de madrugada no mar. Os Serviços de Proteção Civil da Catalunha informaram que pelo menos 77 pessoas ficaram desalojadas em Tarragona, onde em 3 horas choveu quase tanto como durante o ano todo. Também Castellón e Toledo foram fortemente afetadas. Várias casas estão sem eletricidade e há estradas e linhas de comboios cortadas. Muitas habitações foram danificadas, inúmeras garagens e viaturas ficaram debaixo de água. Piscinas municipais e parques de campismo foram encerrados. A Proteção Civil pede a quem vive nas regiões mais atingidas para que não saia de casa, a não ser por motivos de força maior. O Governo anunciou esta quinta-feira ajudas aos municípios mais afetados pelas cheias.